Acho que isso aqui é sangue, mano. Sangue por quê? Nossa, minha mão toda. Sangue de quê? Na porta, ó. Sujei minha mão toda. Peraí, eu vou explicar. Um barulho. Gente, a gente, tava eu e a Sara aqui na cozinha, a gente ouviu um barulho e fomos olhar na câmera. Pô, era um homem, era exatamente um homem. A gente chamou o Henrique pra ele ver também, só que agora não tem mais nada. Acabei de escutar nada. A gente ouviu um barulhão. Vocês têm certeza que vocês escutaram? Certeza, sim. Tinha um cara aqui, fez um barulhão como se alguém tivesse entrado. Ô, João, João. Alguém bateu. Ô, João. Chama o João. João! João! Ô, João! Vem aqui, rapidão, sério. Caraca, tem alguém entrou. Tem alguém dentro de casa. É tipo isso. Não, não sei, era um cara. Eu não sei, eu tô entendendo nada ainda. Chegou a entrar, elas falaram, acho que bateu no portão. Aconteceu o quê? Elas estão falando que, tipo, alguém veio bateu. Aqui na porta alguém, e bateu. O cara passou da porta e bateu no portão como se tivesse entrado. Só que, tipo, não tinha máscara nem nada. Mas tava... entrou, hein? Então, parecia que ele tinha entrado, vai lá. Cadê? Será que ele... Será que ela tem? Você tá em busca? Não, ela tá lá no fundo. Vem cá. Corre aqui. Tipo, às vezes ele foi pegar alguma coisa. Nem era um anônimo, sabe? Será? Não, ele tava lá no fundo faz bom tempo. Ele tá lá no fundo, faz mal tempo. Porque o Adê às vezes sai pra pegar coisa. Eu acho que tem alguém no quintal. Adê? Não, senão daria pra ver na câmera. Cadê você? Deixa eu te falar. Quintal. Você saiu? Você foi lá na frente agora? Não, mas eu acredito. Você não foi lá na frente pra pegar nada? Nada? Os meninos falaram que viu um cara na câmera. Falou que ele bateu no portão, tipo, como se tivesse aberto e bateu. Vocês viram dentro de casa alguma coisa ou não? Não, na hora que a gente viu, a gente fechou o Henrique depois e não tinha mais nada. Mano, Adê, dá uma olhadinha lá. Você é maior, vai lá. Vai lá, tem alguém vindo aqui, ó. Olha lá, cadê? Aqui, ó. Ah, mas é o guarito, é o guarito. Não, é o cara. Mas ele cara. Tá batendo no portão. É esse cara? É esse. Real? Aqui, ó. É esse aqui. Esse mesmo. Certeza? Ele tá tentando abrir. Ele tá tentando abrir a casa. Fala pra Adê não ir. Ele tá ali na frente, o Adê tá lá na frente. Adê! Calma. Ele saiu. Olha, ele tá tentando abrir o carro. Mano, vamos lá pra Adê, vamos lá pra Adê. Vem, vem, vem. Adê! Adê! Ele tá tentando. Adê, calma! É um ladrão! Não abre! Quer ver o que? A gente já quer. Não é um ladrão, o cara tá tentando abrir os carros. Quem tá na câmera? Ninguém? Eu vou lá. Vai. Mano, tô com medo. Espera lá. Vamos lá nessa câmera rapidão, a gente volta. Só que o problema é que a Maria falou que ouviu os caras entrando dentro de casa, sei lá. Dentro. Acho que ele ouviu a gente ali. Ele passou. Ele falou alguma coisa, sei lá. Eu só vi bater. Bateu na garagem também. É. Aí na garagem fez barulho e parecia que tava abrindo. Tentando mas forçar. Não tem como abrir pela garagem. Não entrou. Não entrou, gente. Não tem como tentar. Mas mexeu nos carros? É, nos carros ele mexeu. Será que no carro ele mexeu? Será que ele tá dentro do carro? Cara, mas como que entra no carro, o alarme é disparado, qualquer coisa, sei lá. Na hora que vocês viram ele, o que aconteceu? Explica. Ele tava tentando abrir o portão. E aí a gente achou estranho, a gente foi chamar o Henrique. Só que quando a gente voltou, não tava mais ninguém ali. Só que a gente ouviu um barulho de portão. Na hora que a gente chamou o Henrique, a gente logo ouviu um barulho fechando de portão. Mas do portão fechando ou de portão batendo? Fechando. Eu acho que era fechando. Porque é diferente. O barulho de bater no portão é isso aqui, ó. Não, era tipo... Barulho de bater é pá. Barulho de... Você ouviu batendo. Quando fecha lá, dá pra ouvir daqui, junto. Então pode ser alguma coisa de anônimo de algum jogo. Porque como o cara vai ter chave de casa? Como o cara vai abrir? Mano, não dá pra abrir o portão. Esquece, não dá pra abrir o portão. E não tá, não tá quebrado. E nem tem trinca por fora. Nem tem trinca. Ah, é. É, então. Não dá pra abrir de qualquer jeito. Não, o cara tem tá chave. Alguém na... O anônimo tem chave também. Tá passando será alguém na rua. Será que é um cúmplice de anônimo? Sei lá. Ó, lá do outro lado, tá vendo? Ah, tô falando. Será que é mesmo? Não. Meu Deus. Pior que agora eu não sei o que a gente faz. Mano, passou um tempinho, nada aconteceu mais. O AD correu lá na frente, agora há pouco, nada, né, AD? Normal. Nada. Nem dentro do carro, não tem nada. Ó, tem gente lá. Mano, será que a gente vai e abre ou não? Ah, mas mano, o negócio é mano. Abrir e querer entrar. É. E se ele, tipo, já abrir pro mundo? Ô, mas tá. Ele entrou. Entrou? Ele entrou, ele entrou. Ele entrou. Entrou aqui, ó, olha aqui. Fecha a porta. A porta arrebentada. Fecha lá, Henrique, corre. Olha a câmera, Maria. Olha a câmera. Eu tranquei. Vem a câmera. Trancou tudo. Olha aqui. Aqui na garagem. Tá é o seu porte, João. Tá aberto. Meu canto tá aberto. Mexeu na câmera elástica. Ele tá procurando. Ah, é uma boa de jogo. Tá bagunçando. Não, ele tá procurando alguma coisa, mano. Tá Adê, você trancou ali? Eu tranquei. Tranca. Ele tá aqui, ó. Tá voltou, João. Você trancou? Tranquei aqui. Tranca a garagem.
Vem aqui, vou tentar ver. A roupa. Perto. Fala baixo, fala baixo. Shhh. Uma coisa aberta. Bateu o portão. Bateu o portão, saiu aí? Passou. Certeza? Mostrou aqui na câmera que ele saiu. Saiu. Calma, saiu. Mano, mas deixa tudo trancado, não abre, não abre. Eu vou trancar tudo. Calma, como que você tá trancando? Você trancou essa? Você trancou essa aqui? Mano, ele ouviu nossa gritaria na hora que ele entrou, foi mal gritaria. Ele ouviu. Eu acho que ele achou que não tinha ninguém. Como não, André? Mas gritou pra caramba. Não, agora. Agora que gritou, ele saiu. Meu Deus. Mas pra onde que ele foi? Tem dois carros lá. Será que ele não jogou alguma coisa lá também, não? Eu vi ele vir aqui embaixo do carro e na cama elástica. Embaixo do carro lá fora ou no meu? No seu. Ó, vamos pensar o que ele fez. Ele mexeu nos carros ali fora, né? Ah. Beleza. Ele mexeu no meu... Eu não vi ele mexendo no meu carro, eu vi ele mexendo na lata ali. É, ele mexeu no meu carro. Mas o que ele fez embaixo do meu carro, daí que você falou? Ele só mexeu, pôs a mão. Será que arranhou? Será que arranhou alguma coisa? Ele só colocou a mão e saiu. Mano, vocês acham que ele tava fazendo o quê? Procurando... Eu acho que ele tava procurando alguma coisa. Mas procurando o que lá fora? Esse que é o problema. Vamos porque ele ficava... Ele vira, vem, mano, o cara tem a chave de casa. Ele ficava assim na garagem direto, tipo, olhando pra porta aqui. Ele ficava assim, ó. Aí ele saía. Aí ele ficava procurando, tipo, olhando no chão. Ele sabe? Mexeu na janela aqui também, ó. Tem a janela da sala. Eu vi ele mexendo na janela da sala, só que eu olhei e não vi nada. E aí? O que a gente faz? Vamos escorar a porta com alguma coisa pra não conseguir abrir? Porque se entrou fácil, entra de novo. Mas nós trancamos a casa. Podemos entrar de madrugada, né? Não, mas tá tudo trancado. Tá tudo trancado. Faz o portão. Mas ele, não, ele só mexeu embaixo. Será que arranhou, fez alguma coisa? Tem que ver. Será que deixou nada embaixo? Mano, pode ser duas coisas. Pode ser que ele entrou pra bagunçar e zoou alguma coisa, zoou o carro. Eu seguro a porta e você vai ver o carro. Porque daí não tem como entrar. Já que ele saiu. Verdade. Vamos. O Henrique vai, vamos junto, Henrique. Vamos todo mundo. Trava a porta. Segura lá e eu vou trancar meu carro também, que o vidro tá aberto. Mas vamos eu vou ficar na câmera, tá? Fica olhando na câmera. Calma, vamos ficar em silêncio, vamos ficar fechado. Abre ele, mas abre ele. Mas não tem ninguém. Fica na câmera, Maria. Fica na câmera. Vou lá na câmera. Segura o portão lá com ele, vai. Sara. Segura o portão. Segura aqui. Sara, vai olhando aqui pra ver se tem alguma coisa que eu vi que ele mexeu aqui. Vem, cara. Ou. Aí, meu carro tava trancado, assim. Que susto, mano. Eu achei que tinha deixado o vidro do carro aberto. Sara, dá uma olhadinha embaixo do carro aí, vê se deixou alguma coisa, alguma dica. Tem nada. Mano, aqui ó, eu não sei se ele veio aqui pra tentar entrar ou pra colocar alguma coisa. Baixa essa luz aí, Carlinhos, mano. Tá bem na minha cara, mano. Ó, João, põe a luz aqui, mano. Isso aqui é sangue, mano. Sangue por quê? Nossa, ele é mão toda. Sangue do quê? Na porta, ó. Sujei minha mão toda. Grava isso, Carlinhos. Ó, passei a mão aqui agora. Nossa. Ó, segura a porta aí que eu vou limpar minha mão. Segura a porta. Passar na grana. Mano, será que não é sangue de mentira na hora que ele assustar a gente? Será? Tá com cheiro de sangue. Mano. Aqui, ó. Cadê? Aqui na câmera. Mano, tá tudo sujo. Procura. Será que não é dica? Sei lá, de alguma coisa? Tá com sangue? Será que só tem sangue aqui na câmera elástica?